Like a true nature's child, we were born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild. Hey guys, Born to be Wild. Another lesson from our program, Sing and Learn. Again, with my special friend Rick. And, as you know, como vocês já sabem, esse programa funciona da seguinte forma. A ideia é pegar uma música conhecida, que a gente sempre escuta em festa, em locais, e trabalhar o refrão, apenas o refrão dela, little by little, vendo pronúncia, a pronúncia correta, vendo expressões e coisas que você pode depois usar na conversação, no inglês da vida real. Porque muitos professores discordam, mas eu acredito em muito que a gente pode melhorar e ficar mais fluente através de música. É uma forma divertida e muito eficaz de aprender inglês. E se você quiser ver outros programas, outras aulas do programa Sing and Learn ou outros programas da TB English, basta acessar o nosso portal teacherbarbara.com.br. E lá você vai encontrar todas as outras aulas do Sing and Learn organizadas, de outros programas, gramática na prática, watch out, além de poder estudar de uma forma organizada, que no nosso site todas as lições, as aulas estão organizadas também por níveis. So, let's go! Are you ready? Tá pronto? Tá pronta? If you like the song, se você tiver também amigos que querem aprender inglês, querem praticar, compartilha esse vídeo com eles. Marca o nome deles aqui para que outras pessoas possam sing and learn. Vamos lá? Let's go! No início ele canta assim, like a true nature's child. So, like, he's comparing. Yeah? He's not a child. Right? He's comparing like a true, real, true, repeat true, nature's, nature, but it's a possession, nature's child, like a child from the nature. In other words, a real child, you know, because children, they are crazy, they go, they do it. So this is the idea, like a true nature's child, we were born. So repeat, we were born. This is something very interesting, because in Portuguese we say eu nasci, nós nascemos. It's like an active voice verb. In English, look at this, this is very important. Para aprender uma língua, a gente tem que também pensar com a lógica daquela língua. Na língua inglesa, a gente considera que nós somos nascidos, que quem faz a ação é a mãe. A mãe que faz o ato, né? Ela que é a voz ativa. E a criança vem como se fosse numa voz passiva. Do you understand? Então, lembre-se que em inglês, quando a gente quer falar eu nasci, você vai usar uma estrutura como se fosse na voz passiva. Como se fosse eu fui nascido, right? So, remember, I was born. Repeat. She was born. We were born, right? We were born to be wild. What is the meaning of this wild? We can talk about wild animals, like a lion, a tiger. A dog is not wild, right? It's a domestic, it's a pet, a domestic animal. So wild. But wild also means crazy, like a wild party. So repeat, we were born to be wild. It means this, born to be wild, to do what you want to do, to be crazy. Yes, we were born to be wild. And then? Okay, by the way, you are wild. Yeah, she's really wild. So it says, we can climb so high. Climb means to go up like this. You know, when you can climb a mountain, you can climb a ladder, you can climb up the stairs. You can climb down also, from a climb down from the tree, right? But in this case, we can climb so high, okay? Going up. I never wanna die. I never want to die. But here they say wanna, because that's the way the people speak in the streets, right? They never say, I never want to die. That's more like in England, you know? But in the States, usually they say wanna. Like, instead of going to, we say gonna. And instead of want to, we say wanna. Okay? Understand? Oh. Again, everybody, sing like and learn. Like a true nature's child, we were born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Born to be wild.
want to be wild. Woohoo! See you guys. Bye.